No meio de tudo isso, um vídeo apareceu nas redes sociais mostrando um homem vestido de Batman circulando pelas ruas do Espírito Santo. O vídeo se espalhou rapidamente nas redes sociais, óbvio. Está gerando muitos comentários, muita discussão. Nas imagens, o homem circula em um Batmóvel enquanto é filmado por uma mulher. Muita gente vai achar engraçado, mas muita gente não. Solta. Abre o áudio. A gente tá indo dar aquela moral porque tá sem polícia. O bicho tá feio. Valeu, Batman. Boa sorte. Olha ele. Olha o Batman circulando. Não, Batman. O pessoal tirando foto. E o cara curtindo de herói. Essa aí é a polícia militar. Nem o Batman vai te salvar a sociedade. É uma polêmica. Eu pergunto pra você. Muitas pessoas vão achar o vídeo engraçado, muitas pessoas vão reclamar, vão falar: Gotinho, isso é um absurdo. Não é hora de brincadeira. Cabe nesse momento de caos e sofrimento? É bom humor? Tem que respeitar? Não cabe? É inoportuno? O que que você acha? O rapaz diz que anda sempre assim, que trabalha numa loja. E que ele anda de Batman, ainda tem um amigo que faz o Robin. Olha o Batman, gente, tá indo. Que ele tá fazendo, é só mais um dia na vida dele. Que ele não tem nada a ver com os problemas da cidade. Ele tá sofrendo também, que ele nem tá saindo de casa direito. Mas o pessoal achou uma provocação. O que você acha disso? O vídeo tá lá no meu Instagram, põe o endereço aí, @rgotino. Renato Lombardi, a sua opinião, importante, por favor. Eu acho aí uma grande bobagem desse sujeito aí. A situação é de caótica, calamitosa. Não tem segurança, não tem nada, os supermercados estão vazios, não tem nem papel higiênico para poder comprar. E esse sujeito aí tá pensando que é carnaval? Oh, meu Deus do céu, tem então outra hora para brincar, viu, Gotinho? Me desculpe. Ele tá errado. O que você pensa disso? Você que tá assistindo o Balanço Geral, Lombardi ficou bravo, Lombardi não gostou. Achou que foi inoportuno, não deveria, vai trabalhar, leva a roupinha do Batman no carro. Olha aí, ó. Eu acho inoportuno. Acho que ele deveria poupar agora essa fantasia. Olha, até porque Batman, todo mundo está esperando um herói. É óbvio que não é o Batman, mas está todo mundo esperando uma resposta. Está todo mundo esperando uma ajuda. E essa ajuda não vem. E aí vira motivo de gozação em meio a um caos. Em meio a um caos. E aí o pessoal fala: oh, vai lá salvar, vai lá ajudar. Só que tem pessoas morrendo. Quantas pessoas já morreram? 110. 110. Vai te salvar a sociedade. Olha aí, ó, virou uma bagunça. Vai lá no meu Instagram, no @rgotino, dá a sua opinião. Daqui a pouco eu vou ler algumas mensagens ao longo do programa. Eu vou mostrando mais o Batman lá do Espírito Santo, que eu achei uma afronta, achei um absurdo. Desculpa, todo respeito à pessoa, ao cidadão, ao trabalhador, mas não era hora de usar uma roupa do Batman, um carro do Batman e sair no meio das ruas e avenidas onde as pessoas... É Serra, a cidade de Serra no Espírito Santo, não é na capital. Olha, eu tô vendo as mensagens aqui. Mostra o Batman de novo pra mim, Claudinha. Nós ficamos sozinhos na parada, Lombardi. Tudo bem, cada um tem a sua Olha opinião. Só, Rodrigo Rosato, Gotinho, respeita o cara. Bom humor, afronta o que os políticos estão fazendo com o povo. Flávio, mais vergonhoso do que o Batman é a Secretaria de Segurança não retirar os familiares da porta e colocar a polícia de volta pra trabalhar. Tô resumindo aqui, tá? Mara, ele tá certo, vivemos um país onde o Brasil é um circo. Olha isso! Ô, Lombardi, o pessoal tá defendendo o Batman aí. Então, as pessoas, quem tá defendendo, não tá, eles não estão vivendo o dia a dia de um Estado entregue completamente à criminalidade. Agora, eu também concordo, ele tem que sair mesmo, sabe quando? Daqui a uns 15 dias, no carnaval. Sai no carnaval, ótimo pra ele. Ó, a Vanilda Drill diz: inoportuno, a situação é muito séria. A Claudinha tá dizendo: eu quero ver se ele for assaltado, o que ele vai falar depois. Bom, Não vai falar porque não vai nem dar queixa, vai ficar tão envergonhado que não vai dar queixa. Porque a situação lá tá muito séria, tá muito grave, né? Eu fiz até uma postagem ontem com uma ironia, foi uma ironia. Né? Livraria não é saqueada, biblioteca não é saqueada, eles só querem eletrônicos, roupa de marca, né? Meu Deus do céu, olha aí, ó. É uma ironia isso, tá, minha gente? Porque esses bandidos não querem saber de estudar, de ganhar a vida trabalhando. Eles querem somente roubar, matar e destruir. É o que eles querem.